O crime chocou a população da cidade de Arcoverde, no Agreste do estado. O menino de quatro anos de idade era muito querido na comunidade em que morava. Na sexta-feira, uma notícia do desaparecimento do garoto deixou muita gente preocupada. Este morador do bairro tinha muito contato com a criança, costumava alimentá-lo no café da manhã e, quando soube que ele tinha desaparecido, se juntou ao grupo que estava mobilizado para achá-lo. Quem passava por aquele sempre pedia um, uma moeda, um pão. Tipo, ele vinha no salão. Quando chegava no salão que estava cortando ele, pedia uma moeda. Todo mundo ajudava ele. Cesta básica, o pessoal sempre ajudou ele. Esta outra moradora da vizinhança espalhou a notícia nas redes sociais e foi em busca do menino. A gente se sensibilizou pela noite quando postaram a foto dele. Como ele estava desaparecido e que a mãe estava desesperada querendo procurar o garoto, a gente se resolveu se juntar e procurar ele pelo todo o residencial, incluindo na mata. As buscas começaram na sexta-feira à noite, mas somente no sábado, por volta das três horas da tarde, o corpo do menino foi encontrado em um Matagal. Muito próximo à residência em que morava, a mãe do menino estava junto com o grupo que procurava o garoto, mas, de acordo com os moradores, não demonstrava nenhuma reação de preocupação ou de estar abalada, o que gerou estranheza. Assim que encontrado o corpo, a polícia foi acionada ao local. E aí, nós não fizemos é, apenas um, um, uma, digamos assim, uma diligência superficial. Aprofundamos com perícias, com luminol. E eu ressalto o apoio da, da Unidade Regional de Polícia Científica. E aí não restou outra situação a não ser autuá-los por homicídio qualificado. O pai, por ser o autor, e a mãe, pela omissão penalmente relevante. Ainda de acordo com o delegado, os depoimentos eram contraditórios, mas a mãe confirmou que quem matou a criança foi o pai. A mãe contou tudo o que houve. É, provavelmente ela diz que o pai é, agrediu essa criança, espancou essa criança no interior da residência, asfixiou e jogou essa criança é, no mato. Um crime que chocou o Arco Verde.